Mais um vídeo foi postado, no canal foi liberado. Se inscreva no canal e deixa um like bem legal. Uou! Oi pessoal, tudo bom? É o seguinte, hoje estamos aqui para mais um vídeo no canal, muito legal, e eu trouxe comigo o menino gato. Uhul, ula, ula, ula. Tá dançando, é? Eu tô. Pois tô pare de fazer isso, não fique animado, porque o Romeu prendeu a corujita lá em cima. Não, por isso que a gente tá aqui então, né? É claro, e tá tudo escuro, ele quer acabar com a cor da cidade. Ai, socorro, socorro. Ai, eu já morri, é muito difícil. Eu tenho que ir pra salvar a corujita, eu sou o herói dela. Se eu salvar antes, eu vou dar uma beijoca. Não vai nada. Eu vou, pelo visto, eu vou dar primeiro, porque eu já tô aqui no primeiro checkpoint. Eu também. Tô atrás de ti. Quem chegar por último é a mulher do Romeu. Não, credo. Ai, ai. Oi. Tu me derrubou, não vale. Mas nem encostei em você, seu mentiroso. Encostou sim. Ah, nojento. Eu tenho como provar. Ah, então prova. Tá bom, vou provar. Olha só, eu estava assim, bem tranquilo, pulando nas bolinhas, e você veio e deu um peteleco na minha bunda, e deu um chute em mim, e depois deu uma lambida. Tudo mentira, só a parte da lambida que foi verdade. Como tu descobriu que era? Eu não sei. Eu passei! Socorro. Nossa, todo lugar muito difícil. Uma árvore, que legal. Dá aí pra escalar rapidinho, né? Parece a minha natureza, né? Porque eu vim de um mato bem grande. Ah, eu sou, nossa, muito profissional, tá? Em escalar árvores. Não, porque eu sou bem mais. Ah, tá bom então, vai. Ah, tu tá me desafiando? Eu tô. Olá, tu tava bem na frente, mas agora não está mais. Como assim? Mas já? Não gostei. Eu sou rápido, comigo é tipo assim, fresh, fresh. Ah, tá bom, então vamos lá. A vida passa num piscar de olhos. Ai, eu tô com medo. Ai. É bom ficar com medo quando eu tô chegando. Tudo pela corujita! Uhul! Tudo pela corujita! Que engraçado, tu caiu. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Foi praga sua, né, Nargatinho? Foi. Eu fui sincero, né? Ai, não dá nem pra bular pra ver aonde é que vai. Ai, mas tu tá com assim um pé bem louco, né? Tu não sabe se firmar mais nos lugares. Ai, eu tenho medo de altura. Oxi, não era o senhor o corajoso. Ah, eu sou, mas é que altura, né? Gatos não gostam de altura. Ai, caí de novo. Ah, consegui achar a saída. Não, me espera. No passinho eu vou mostrando como se faz a dancinha. A dancinha dos reptilianos. Que isso, seu alienígena? Eu não sou alienígena, tá bom? Me respeita. Aí, como é que eu passo esse labirinto? Pula, pula, cabritinho, você tem que dançar. Não se esqueça de pular, pula, pula, pula. Yeah! Tô perdido. Tá perdido? Tu não sabe onde é que está? Ai, meu instinto gato está me falando. Passei. Ai, eu passei. Ai, mas isso some, meu Deus. E ainda deixa a gente devagar. Eu preciso passar por esse arco-íris bem rápido. Pula muito. Eu tô te vendo. Tás me vendo porque roubou, né, seu idiota? Não. Porque eu passei, tá, seu inútil? Mentiroso. Eu aposto que seguiu outra pessoa que sabia. Não, foi meu instinto gato que falou. Ah, tá. Aham, sei. Eu espero que tu seja trollado de novo. Não. Como já meu amigo. Várias vezes. Ah, eu sou seu amigão. Oi, amigo. Não é não, você é falso. Não gosto mais de você. Não gosto mais de ti. Não. Eu que não gosto de você. O maior vilão de todos, nesse exato momento.
Vai lá com seu amiguinho Romeu, então. Tô indo, tô indo. Tchau, tchau. Vou salvar a Fica amigão dele. E ainda, adivinha só? Ele vai entrar que? Na equipe dos PJ Masks pra te substituir. Não vai nada, tá? Já tem meu lugar garantido. Não. Se ele entrar no PJ Masks, eu viro vilão. Tá bom. Sem problema, vai ser um prazer te ter. Não. Ah, não vai nada. Ai, ai, já cheguei aqui em cima na casa e com certeza eu vou pegar a minha amiga Coruja. Ai. Não. É Manda difícil. Um beijinho pra ela, então. Tá bom, eu vou dizer assim, o menino gato diz que tu é horrível. Que mentira. Brincadeira. Eu vou dizer que tu mandou um beijo. Ah, tá bom, então. Um beijo, agora beijinho, sim. Beijão. Ai, isso confunde muito, é difícil. Vai perder. Ah, eu tava sendo seu amigo e tu me tratou mal. Meu amigo? Tá bom. Eu achei que eu podia confiar em você. Aí eu não gosto mais de você. Tá bom. 100% não. Vou até te excluir da minha rede social. Eu já te dei um follow no Instagram. Vou parar de seguir você no Twitter. Tá bom. Pronto. Ai. Estamos quites. Já tá te bom, bloqueei então. No Whats. Não acredito. Vou te bloquear agora no Facebook. Mas eu já bloqueei antes, meu filho. Ai, ai, tá. Eu entendi como passa isso. Precisa ser muito rápido. Ah, ele não vai desvendar esse mistério. Eu tenho certeza que não. Tô chegando. Ah, como assim? Eu morri. Ah, bem feito. Ah. Minha praga deu certo. Quer dizer, tu joga praga pros outros e acha eu bonito. Eu jogo mesmo. Eu acho muito bonito. Só pra você que eu jogo, tá? Pra mais ninguém. Oi, olha pra trás, não amigão. Não vou olhar. Ah, por quê? Minha mãe ensinou que não se olha pra urubu. Ai, morri. Espera. Não sei que você tá rindo. Oi, eu descobri então. Qual é a janela certa? Largatixo, o que, que você fez comigo? Nada. Eu nasci aqui embaixo. Ah, tá bom. Joga bastante macumba pra mim. Foi tudo culpa sua, né? Não, não foi. Adeus castigando. Eu tô muito triste, eu queria salvar a corujita. Querer não é poder. É sim. Não. É. Não, de acordo com a lei 7432, não é. É a lei dos lagartos. Ah, tá bom. Lagarto tem lei. Tem. A lei do Ibama. Ah, essa menina é uma chata. Ela tá me empurrando. É minha amiga. Ah, tu contratou ela pra me perturbar. Eu contratei. E tu não tem vergonha na cara de falar? Eu não. Eu vou te denunciar pro Ibama. Ele vai vir te pegar e sabe o que, que vai fazer? O quê? Te jogar na carrocinha dos gatos feios. Não vai, tá? Porque o Ibama também me protege. Não. Ai. Se prepara, porque tu vai morrer muitas vezes. Chora, nenê! Amigão, qual que é a janela certa? Não sei, vai procurar. Sim. Tu é bem falso, né, cara? Por quê? Tá me chamando de amigo agora. Mas ué, você é meu irmão. Não, não de sou De outra mãe, irmão. De outro pai, mas é meu irmão. Nem de outra mãe, nem de outro pai, nem de outro irmão. Não quero mais brincar com você, então. Tá bom, não brinca. Ai, mentira. Uhum. Vou brincar com o Romeu. Ai, agora eu vou passar por um escorregador. Ai, eu quero. Ai, parece uma escada rolante louca. É uma rampa. Ai, eu quero. É super mortal. Como que tá a sua vida aí? Me fala. Ai, eu tô morrendo toda hora. Que engraçado. Mas porque eu quero. Não, não é porque tu quer. É sim. Porque tu acabou de dizer que iria estar onde eu estou. Conquistar o que conquistei, mas não conquistou. Mentira, eu não sou invejoso nem nada desse tipo. É invejoso, tu tem uma inveja na cara que tu não sabe. Seu nojento. Eu espero eu chegar até você. No final. Não tá nada, tá? Você tá fazendo isso só pra me iludir. Não, não é pra te iludir, eu já tô perto da cidade.
Ai, mas isso é muito difícil de passar. Bem feito. Para, tu já viu e já foi comprovado cientificamente. Quem deseja o mal para os outros, cai para si mesmo. Eu não desejei mal, eu só falei bem feito. Então, quando tu fala bem feito, é porque tu tá de acordo com a situação. Olha, o meu instinto gato está falando. Ai, de novo, meu instinto. Pra mim, eu acho que é pulga. Sarna. Não é pulga nada, não. Tem pulga não, sou limpinho. Pode falar comigo. Não, tu não é nada limpinho. Eu aprendi a fazer as coisas com calma e agora tá dando certo, sabia? Ah, então vou tentar também. Tô meditando. Não, tu não pode meditar. Me deu certo, porque eu caí. Pra mim tá dando, acho que é porque eu sou uma pessoa de muita paz. Cheguei, tô preparado pra causar. Tô no último level, eu cheguei nele. Ei, Corujita! Corujita! Vem cá! Eu cheguei pra te salvar, corre! Quer ver, eu acho que ela tá aqui nesse reino. Ela vai estar gritando socorro. Socorro! Ai, oi! Ai, lagartixa, que felicidade de ver você! Ai, eu vou quebrar isso tudo. Eu vim pra te dar um beijo. Amigão. Menino gato! Menino gato tá aí! Não, ele não tá, ele não conseguiu passar. Ai, mas você veio, que bom! Minha flor de caju! Oi! Tô chegando, sabia? Olha pra mim! Ai, já vem com as beijocas! É claro, tu prefere eu, todo cheirosinho que vim te salvar, ô menino gato? Tá bom, tá bom. Já que tá aí pra me salvar, pode dar beijoca. Tá ouvindo, amigo? Não! Ai, tô ele tá chorando, dizendo não. Que engraçado, né? Mas é no rosto. Não, não é no rosto. Porque que, assim, quando ele te vê, tu dá um beijo na boca dele. E eu, é só no rosto. Porque o verdinho é só amigo. Não, o verde não é amigo, não. Ele é namorado. Ai, passei! Ai, coronja! Ai! Eu vim te buscar, meu amor! Ai, que bom, chuchuzinho verde! Adivinha quem desistiu de ti? Ele não desistiu, ele não conseguiu. É, porque ele é burro, né? Não é. Não sou nada. Tô. Ai, meu Deus. Uhul! Ele passei. Morreu várias vezes por mim. Ah, por você. Ai, foi mesmo, ai. Foi tu acredita nessa palhaçada toda? Eu acredito sim. Eu acho que ele tá afim de outra menina, é por isso. Mentira! Eu sei que não. Eu sei que sim. Nosso amor é infinito. É infinito como como? Minha penudinha linda. Meu peludinho. Ai, por que tu não diz assim, meu escamoso, que sou eu? Ha, credo. Peludinho. Amigão. Amigo. Poxa, não me chama de amigo. Por quê? É. Me chama de namorado. Não, ela é minha namorada, tá? Uhul! Seu caô. Eu cheguei no final. Eu não ligo. Aê! Boa! Aê! Oh my God! Obrigado, amigão. De nada, te salvei, bebezinho. Pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like e se inscreva no canal. Ative também o sininho das notificações, que é pra você não perder nenhum vídeo. E deixe um comentário muito bacana. Agora eu vou me jogar de paraquedas. Quer ver, ó? Jum! Beijos!